nem imaginava que podia passar na minha cabeça que eu ia fazer, juntar mais eles e construir esse banco. Quando eu vi pronto, eu fiquei extasiada. Primeiro projeto, fomos estudar como faz. Aqui vai ter riscar assim, pega a régua, pega o metro. Aprender a usar a ferramenta, que eu nunca tinha usado uma parafusadeira, por exemplo. Maravilhoso ter conhecido todo mundo, trabalhar em equipe. Eu amei participar desse projeto. Quando a gente faz as maquetes, a gente não imagina que na prática vai ficar um móvel bonito. Eu não sei como é que chama tudo junto, né? É banco com cubo, cubolândia, sei lá. Eles vieram conhecer o espaço, onde ia ser para eles começarem a ter ideia, entender as necessidades que tinham na praça. A gente formou vários grupos e acabou planejando vários móveis, várias ideias surgiram. Então, hoje a gente está instalando esses bancos, a mesa de piquenique e outras coisas para as pessoas que passam por aqui poder ter um local para descansar, para fugir dessa movimentação do estresse que a gente tem no dia a dia. Porque nós gostamos muito de ajudar as pessoas e hoje é o último dia, então nós estamos organizando tudo. Foram 4 meses muito emocionantes, por assim dizer. Aqui nos abrigos de acolhimento a gente tem públicos, pessoas diversas que têm diversas necessidades e trazer um pouco de qualidade de vida, no sentido de perceber que a gente pode transformar esses espaços, a gente pode ter essa capacidade de melhorar esses ambientes. Isso é maravilhoso, porque a gente tem essa capacidade, sim. Não é só o fazer pelo fazer, né? Não é experiência pela experiência, mas sim o que a gente busca através dessa experiência, que é trazer mesmo uma transformação.